Oi, meus queridos, tudo bem? A receitinha de hoje é esse bolo aqui com limão siciliano e iogurte. Vocês não têm ideia, gente, da fofura e do sabor desse bolo. Um bolo super fofo, aerado, delicioso. Já clica no gostei e vamos pro vídeo. 3 ovos, 1 xícara de açúcar, 1 pitada de sal. Vou bater por 3 minutos. Já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa um gostei para fortalecer o canal. Não paga nada, mas vai me ajudar bastante. E me fala qual é a sua cidade para a gente mandar um abraço. 120 gramas de óleo, 160 gramas de iogurte. Com a sua ajuda, em breve o canal chegará a 7 mil inscritos. Suco de 1 limão siciliano. Vou acrescentar a farinha. Raspas de 1 limão. Uma colher de sopa de fermento. Vou pôr nessa forma. Se você assistiu meu vídeo até agora, pode me ajudar a crescer se inscrevendo no meu canal. Vou levar no forno a 180 por uns 35 minutos. Faça o teste do palito. Gostou do vídeo? Curta, compartilhe, se inscreva no canal, ative o sininho. Muito obrigado, que Deus abençoe e até o próximo vídeo, se Deus quiser.